veja quantos brinquedos nós acabamos trazendo para esse evento, para permitir justamente uma diversificação de utilização daquilo que a criança mais gosta. Então, o objetivo primordial foi realmente, nesse Dia da Criança, fazer com que todos nós, não só as crianças, mas os adultos também, voltássemos a ser um pouco criança. Eu creio que, além das crianças, os pais também estão se divertindo muito de poder ver a alegria que essas crianças estão usufruindo nesse dia de hoje. Inclusive, até nos surpreende o volume de gente que acabou aceitando a participação desse evento. Isso nos deixa muito contente e muito feliz para poder programar outros eventos como esse, que com certeza é uma confraternização da família Aramaciana. Tem muita coisa legal. Lá no salão, lá atrás, tem os infláveis. Lá atrás estava tendo corrida kids e eu estou gostando. Vou me divertir, hoje é dia das crianças. Até que eu fui descoberta numa corrida kids aqui pelo Valdemar, que também estava aqui hoje, que é treinador de atletismo. A gente estava até brincando assim, que hoje a gente viu pelo menos umas 7, 8 crianças que teriam futuro, brincando com como a gente poderia colocá-las em projeto e aí vai. Então realmente, literalmente eu voltei às minhas raízes. Hoje eu sou campeã mundial, sou recordista mundial, ganhei 2 medalhas nos jogos agora. Sou campeã para Pan-Americana, saí de lá com 4 medalhas, eu tenho N medalhas, mas tudo começou porque um cara veio pra mim um dia de manhã num festival de crianças e me convidou a correr. E todas as vezes que eu queria parar, ele falava assim, não, isso é divertido, e eu gostava daquilo, eu me divertia com aquilo. Quando eu tive o meu AVC, que eu tive a paralisia do lado direito do corpo, ele de novo me aceitou, ele me treinou, ele me ajudou a voltar a andar. Aí, andando, eu voltei a correr, e correndo eu falo que... E muita gente fala que eu acabei conquistando o mundo. Então, Valdemar, muito obrigada. O que eu tenho hoje eu devo muito a você. É uma homenagem do clube, eu espero que você goste muito e continue revelando muitos atletas como você revelou. Eu simplesmente dei um empurrão, motivei, incentivei, porque não poderia ser diferente. A minha obrigação com criança é isso, é motivar a criança a fazer alguma coisa para a saúde dela. Vocês viram o exemplo da Verônica aí, sócia muitos anos do clube, começou no nosso país aqui no Aramaçã e hoje é um sucesso mundial hoje. Então a gente tem que realmente fazer todo ano isso, não só atletismo, mas outras modalidades para movimentar o clube e cada vez mais a gente ter mais atletas aí na cidade, representando a cidade. A gente teve um depoimento aí emocionado da Verônica Hipólito para ver o quanto o esporte ajuda a pessoa, independente daquilo que ele pratica. Estamos aí incentivando as crianças ao bom caminho do esporte. Amigos, tá muito legal. Ah, é demais, né? O dia é deles, né? A gente tem que entregar esse dia pra eles, curtir bastante com as crianças. O Aramaçã tá realmente de parabéns. Eu tenho visto bastante vontade do clube nesse sentido, de poder investir e incentivar a criançada nesse sentido.
atividades aí que a gente vem fazendo há 3 anos aí no Aramaçã. A gente sempre tem esse seio, né, de trazer esse resgate, né, de brincar. E aí o Aramaçã tem esse carinho com seus sócios e de contratar uma atividade diferente, transpor um quesito diferente para as crianças, tipo, meu, vamos andar de skate? Poxa, mas não é perigoso? Não, se você tiver uma educação certa, ou tiver um meio certo. E o dia melhor é o dia da criança, né? Essa é a ideia, brincar no dia das crianças não tem coisa melhor. Legal. Cada ano que passa fica melhor, a gente veio ano passado, a gente adorou, esse ano eu já achei que tá melhor também, com essas barraquinhas ali, tá bem bacana, acho que a iniciativa do clube é maravilhosa. Crianças fazendo uma clínica das lutas. Nós tivemos pela manhã a apresentação do pessoal do judô, fez uma apresentação. Agora a gente está tendo a apresentação do taekwondo e vai ter a apresentação do pessoal do kung fu também, trazendo um pouco da sua modalidade. Maçã é muito importante para mim, né, para minha formação, porque desde pequeno eu estou aqui. Agora, depois de tantos anos, tenho a oportunidade de criar meus próprios personagens, né, e ter o Aramaçã absorvendo isso e homenageando e incentivando, né, agora aí com a Pet Lee também no parquinho, né, com a tematização aqui do playground, para mim é muito especial. O convívio com a família, né, e as crianças brincando. E é um espaço muito bom, que tem esportes, tem comida legal, a criança adora doce. Tá sendo bem legal aqui hoje o dia. O Colégio Imigrante acredita que o esporte ele colabora muito no desenvolvimento individual e social da criança.
Só que o dever do Colégio Imigrantes não é só com os nossos alunos, mas também com a sociedade em geral. Então, por isso que a gente acaba investindo também aqui no Aramaçã, enfim. E hoje nós estamos muito contentes de estarmos aqui e dando também um colorido aí para o Dia das Crianças, né? É um prazer para a gente estar aqui. É a primeira vez que o Liceu Jardim está fazendo essa parceria com o Aramaçã. E viemos justamente por isso, porque acreditamos na importância dessas ações, né, na importância desses momentos em família, onde a criança tem a possibilidade de estar, né, estar com os pais, com os amigos e principalmente praticando algum tipo de atividade física que contribui para o desenvolvimento dela. Adorando, muito legal a festa, incentiva muito as crianças com as brincadeiras, o lado lúdico, assim, bem bacana mesmo. Também de divulgar minha loja fora do município de Mauá. Nós temos 16 anos de loja em Mauá, é uma loja bem legal. Olha, a festa está muito bonita, o sócio veio e veio o principal da festa, que são as crianças, que na verdade esses são sócios do futuro, é o alicerce desse clube. Então trazê-los aqui num dia para que eles possam curtir o clube, eu acho que é uma forma de você unir mais ainda essa pessoinha que amanhã vai ser o futuro sócio, é trazer ele para ele mostrar o que o clube tem para ele e cada vez ele gostar mais. São mais de 2.500 crianças dentro do Aramaçã, mas é realmente trazer o sócio, a criança, o mais velho, o idoso, sabe, trazer o sócio para que ele use, frequente e aproveite esse clube maravilhoso, né, que esteja aqui. A gente sabe que o sócio vem, nós é que temos que criar oportunidade para que ele esteja presente, para que ele esteja aqui. Música.